Oi, meus amores! Tudo bom, gente linda? Hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês alguns recebidos que eu recebi, né? É, se é recebidos aqui, eu recebi, tá bom. Estou aqui hoje pra mostrar pra vocês alguns recebidos desses últimos dias. Eu espero muito que vocês gostem. Eu já tinha conversado com vocês lá no Snap que assim que tivesse algumas coisinhas eu iria gravar esse vídeo. E cá estou eu para gravar esse videozinho. E vamos logo começar mostrando logo as coisinhas, tá? Eu vou começar por esse pacote aqui que veio da China. E, gente, nada daqui é novidade pra mim, porque eu já abri tudo, eu já olhei tudo, porque eu não consigo esperar. Esse negócio de esperar, como eu falei lá no Snap, quem não me segue, segue lá, que é Kate Cachecini, eu não consigo. Por isso eu nunca gravei vídeo de recebidos, porque não dá. Não dá pra eu esperar, não, porque a ansiedade é muita da pessoa. Mas vamos lá. Ó, é da Shein Side, ou Shein, agora eles mudaram um pouco o nome, né? Agora virou Shein. Eu vou deixar o link aqui embaixo de todas as lojas. Eu vou deixar aqui embaixo. Eles me mandaram este vestidinho que eu usei. Vocês ficaram, Kate, da onde que é esse vestido? E aqui está o vestido da Shein. Olha como que ele é lindo. Vem escrito Coco aqui na frente, com esse número 5 ali, ali listradinho. Ele é maravilhoso. A única coisa ruim dele é que ele é muito transparente, então eu tenho que usar como blusa. Na verdade, eu usei ele como blusa, eu botei um shortinho jeans por baixo, dei uma amarradinha de camisa na cintura e tal, e tava tudo ok. Claro que botei num topzinho assim, meio nude por baixo, pra não aparecer o branquinho. E é esses trucão, sabe? Porque é bem transparente e eu achei que fica subindo muito, então ficou meio curto. Não ficou a pegada que eu achei que fosse ficar, tipo, porque eu pensei que fosse ficar bem larguinho, que é um estilo que eu tô gostando mais ultimamente. Veio também esse vestido aqui, que olha só como ele é lindo. Ele é branquinho no vídeo, não dá pra ver muito bem, mas ele é de manguinha comprida, ele é larguinho embaixo, e ele é de um tecido bem gostosinho mesmo. É um tecido bem quentinho. Não sei se eu vou usar esse vestido aqui no Rio de Janeiro, né? É, eu amei, sei lá, quando eu viajar ou algo do tipo. Tem um vestido bem quentinho, que dá pra botar uma meia calça e que fica show. De lá também eu escolhi esta blusinha aqui, esse casaquinho lindo, todo listradinho, a listra assim, né, pra me deixar mais magrinha, mais fininha, porque se a listra for assim, deixa a pessoa mais gorda, né, bem é o que dizem. É, e aí eu escolhi esse daqui, o bom é que ele é um tecido bem fininho, e aí você não passa calor aqui no Rio de Janeiro. Quando tiver frio, dá pra usar no frio daqui, né, que ele é bem levinho. E é mara, adorei. E por último, não menos importante, esse vestido, só que o ruim é que ele ficou grande em mim, que é esse daqui, ó. Ele é assim, também é branco, não dá pra ver muito bem na câmera, porque tá estourando e hoje eu tô sozinha gravando aqui pra vocês, então não dá pra mexer muito. Mas ele é branco, também transparente e tem uma rendinha aqui. Eu não sei o que vou fazer com ele. Eu tava pensando de usar ele, pedir minha sogra pra ajustar, e eu usar ele no dia do pré-casamento. Sabe as fotos do pré-casamento? Eu quero usar um vestido branco, só que eu não sei se eu uso curto ou se eu vou usar longo, com um arranjo de flores assim na cabeça. Não sei ainda o que eu vou fazer, mas eu penso em algo assim, sabe? Da Fifi Boutique, que eles são super parceirões aqui do canal, do blog e tal, que é essa marca aqui. Eles sempre me enchem de acessórios lindos, inclusive o brinco que eu tô usando também é deles. Eu já mostrei pra vocês esse brinco em algum vídeo. É, eles me mandaram essa pulseira aqui, que inclusive eu já tô com ela no braço, ó. Ela é assim, toda de corrente, maravilhosa. Aí vem tipo um mix, sabe, de pulseiras. Veio essa pretinha com essa daqui. Veio, cadê? Essa daqui que é de bangalôzinho, cheio de moedinha, que faz barulhinho. E veio também essa daqui, que ela é 3 em 1, olha. Você rodeia ela assim e ela fica 3 pulseirinhas em uma só. Eles mandaram também um cordão lindo. Eu amei, tô usando muito, gente. Muito, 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 ó. Esse cordão aqui, que ele tem um triângulo, aqui tem uma gotinha. E esse daqui também, que eu achei uma fofura, gente. Eles são várias correntes em uma, ó, várias correntezinhas. E tem uma que tem esse pingentezinho aqui pendurado, que é uma fofura. E o mais bafônico de todos daqui, dessa remessa que eles mandaram dessa vez, foi esse brinco aqui, gente. Esse brinco aqui, ó, que ele é simplesmente um escândalo de brinco. Eu fiquei apaixonada por esse brinco aqui. Vou deixar o link aqui embaixo também da Fifi Boutique, que eles têm no Instagram. Eles também têm a loja online, que eu vou deixar aqui certinho pra vocês. E eu adoro Fifi Boutique, gente. Eu super recomendo. Uso muito. E elas fazem tudo com tanto carinho. São duas gêmeas,
que cuidam desses acessórios e fazem tudo com muito carinho. E fica tudo muito fofinho. Da Contém 1 grama, eu recebi esta paletinha aqui, olha. Deixa eu abrir aqui pra vocês verem. A gente abre assim. E aqui tem uma paletinha que parece uma carteira, super fofa, bem bonitinha. E aí quando você abre, tem aqui, ó, as cores. Aqui tem 3 tons de batom. E aqui tem algumas sombras, um contorno e um iluminador aqui, bem bonitinho. É maravilhoso, super chique pra botar dentro da bolsa, né, gente? Coloca dentro da bolsa assim, ó. Ficou um luxo. Azul. Do Boticário eu recebi uma caixinha também. E dentro da caixinha veio esse sabonete líquido aqui. Que ele é muito cheiroso, gente. Tem um cheiro muito gostoso. Eu já abri. É da linha Alice. Alize. Não sei como é que pronuncia corretamente. Veio também este cremezinho aqui. É a mesma linha. E olha só que lindo. Parece aqueles creme de gente rica. Só parece de gente rica. Porque ser rica não tem nada, né? Mas enfim, olha só que delícia. Veio um perfume. Ó, um perfuminho, também da mesma linha, que é Alize, não sei como é que é. E tem um cheirinho muito gostoso mesmo. Toda linha tem o mesmo cheirinho. Da Ricoche eu recebi esta caixinha aqui, uma caixinha super desproporcional pro que vem dentro, gente. Veio só esse saquinho aqui, cheio de maquiagem, veio até bastante. Mas, poxa, olha o tamanho da caixa, podia vir tudo de maquiagem, né? E olha só, 4 batons, 1 tom de rosa, Mara. Veio esse daqui, que é um tom meio marsala. Tem aqui um meio marronzinho e um vermelho. É tudo, gente. Tudo que tá aqui eu vou fazer resenha, vou botar lá no blog. Então, se tem alguma coisa que, se vocês querem mais detalhes, é só vocês irem lá no blog que vai ter breve, vai ter resenha. Se não tem ainda, vai ter. Será que é? Vai ter, moleque. É, eles mandaram também um blush. Esse blushzinho aqui, ó. Que é um blushzinho rosa. E ele é muito perfumado, tem cheirinho de bebê. Sabe aqueles perfuminhos de bebê? Bem forte. Eles mandaram também 2 pós compactos. Um na cor médio e um na cor bege claro. Pra poder ver qual que vai ser da minha cor, né? Qual que vai acertar. E deixa eu ver se tem perfume também. Tem perfume, mas é bem mais levinho do que o do blush. Do blush é bem forte. Eles mandaram também esse tom de marrom. Aqui, mandaram 4 batons, ó, 4 batonzinhos, tem um marronzão aqui que foi o meu preferido, que eu até já usei. Ele é o bombom, a cor bombom, ele é maravilhoso. E eles mandaram 2 glitters maravilhosos, o black é lindo, incrível. É o glitter mais maravilhoso preto que eu já vi na vida. Eu fiquei encantada, já quero fazer uma maquiagem bafônica com ele. E mandou um preto e um dourado, 2 glitters. E mandaram também um glitter, uma sombra em pó, né? Sombra iluminadora azulzinha. Eu recebi da Polishop essa caixinha aqui, ó. Be Emotion, que vem maquiagem. Olha aqui assim, ó. Essa linha de maquiagem deles. Que veio um BB Cream 9 em 1. Veio uma máscara, aquelas máscaras de cílios que é 2 em 1. Vieram 2 batons normais e 1 batom líquido. É, e o batom veio um nude e veio um rosinha, ó. Nessa outra caixinha aqui, é da Embelex. Da Embelex da Max Tone. Vieram 3 colorações aqui, ó. Acho, creio que sejam as novas tinturas deles. Que vieram 3 tons de loiro da Embelex aqui. Veio também essa caixinha aqui pequenininha da La Lupe. Vou abrir aqui pra vocês verem. Vieram algumas cases para iPhone. Uma delas eu já tô até usando no meu telefone, que é essa daqui, ó, lotada de cupcake. Eu achei linda, super fofinha, e eu já coloquei aqui. Eles mandaram também essa daqui, que tem um pote de Nutella cheio de coraçãozinho, muito a minha cara. E uma escrito Kate, que eu achei muito bonitinho, personalizadinha com o meu nome. Tem uma caixinha também da Vult, que tá aqui. Eu já até abri a caixa, já tirei o negócio da embalagem, ó, pessoa. Gente, mas esses batons da Vult aqui tão babado. Eu amo os batons da Vult. Vocês sempre me perguntam, Kate, que batom é esse? Que batom é esse que você tá usando? E a maioria dos batons que eu tô usando, geralmente, é da Vult. Mas eu nunca sei a cor, qual é, né? E
dessa vez veio essa maletinha aqui, ó, lotada de batons. Veio uma xuxinha aqui também, aqui no meio. E os batons, eu achei a coisa mais linda da face da terra, gente. Tem uma cor mais incrível que a outra. Eu não vou mostrar uma por uma aqui, porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Mas eu vou fazer a resenha no blog, como eu falei. E uma coisa que eu achei muito legal, eu vou mostrar o meu preferido. Meu preferido é esse daqui, que é o que eu mais uso e vocês têm me perguntado muito que batom é. É a cor 11. E o que eu achei legal, tipo, ele é em formato de lápis, mas você não aponta ele, você não precisa apontar. Ele tem aquela mesma função que o batom normal tem, ó. É só você rodar aqui que o batomzinho sai, gente. Eu achei isso muito incrível, muito da hora, porque batom assim, em lápis, é melhor que você consegue contornar melhor o lábio e tudo mais. Então fica muito mais fácil na hora de você passar, né? E sendo assim, retrate melhor ainda, gente. Eu amei, Vult. Vocês arrasaram, arrasaram nessa nova linha de batons aqui de vocês. E aí vieram várias corzinhas aqui maravilhosas, que com certeza vai estar lá no blog resenhadinho. Eles mandaram também, veio um outro saquinho aqui, que veio um duo para sobrancelha, né? Veio um lápis iluminador para sobrancelha e veio um Curvex também aqui da Vult, que eu vou testar tudinho direitinho. E como eu falei, tudo vocês encontram lá no blog, a resenha de tudo vai estar lá. Veio também essa caixinha aqui da Let's Care, Let's Care. Não sei como é que pronuncia, eu sou péssima em pronúncia, né? E aí vieram esses dois produtinhos aqui pra cabelos loiros, que é desamarelador. O shampoo e o condicionador eu vou testar. Ainda falta essa caixinha aqui, a última caixinha, que é da Palmolive, que eu achei muito legal, ó. É uma bolsa assim bem pesadinha, lotada de coisas. E deixa eu abrir. O que que tem dentro? Ó, tem um sabonete líquido, esse daqui da nova linha deles, que é o óleo nutritivo, com camélia e óleo de amêndoas. Então veio o sabonete líquido, veio shampoo e condicionador e creme de pentear. E vieram dois sabonetes assim, normaizinhos, tá? E o mais legal, gente, tá vendo essa bolsa aqui? É uma bolsa tipo pra piscina, pra praia e tal. Aí você, ó, desamarra aqui. Você desamarra aqui e quando você abre, é uma toalha! Cara, é muito da hora isso. Ó, é uma mão na roda, porque você vai pra praia, pra piscina, você tem a tua toalha aqui que vira uma bolsa. Gente, eu achei isso aqui fantastic. Então é isso, meus amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu estava com muita saudade de gravar vídeo pra vocês. Pra quem não me acompanha nas redes sociais, me acompanha lá, hein, que é Kate Castricina em tudo. Então me segue lá se você ainda não me segue. Eu tô um pouquinho dodói, eu tô com chikungunya. E por isso que quarta-feira não teve vídeo aqui no canal. Eu dei uma sumidinha nas redes sociais. Mas graças ao meu bom Deus, Jesus Cristo tem botado a mão sobre mim. Eu tenho ficado melhor agora, graças a Deus eu tô boa. Mas eu jurava que, gente, eu ia partir dessa, hein, que o negócio é brabo. Nunca senti uma dor tão forte na minha vida quanto eu senti desse negócio de chikungunya. Eu achava que, assim, quando os outros falavam que sentia, ai, dói, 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 eu pensava que era uma dor forte, tipo, resfriado, que dói o corpo e tal. Mas não, gente, é a morte. De verdade, é a morte. É uma dor horrível que eu jurava que eu não ia aguentar, que eu ia morrer. Sério. Mas graças a Deus eu tô aqui, vivinha da Silva, tô bem e tô me recuperando. E já já a gente volta com a rotina dos vídeos assim, ó, bem tudo direitinho, tá? Hoje eu consegui gravar aqui pra vocês esse vídeo dos recebidos. Espero poder conseguir gravar mais pra poder a gente ter vários videozinhos aqui pra vocês, tá bom? Beijo, fiquem com Deus e até os próximos vídeos. Ah, e ó, clica aqui no gostei pra mim, comenta aqui embaixo o que você achou desse vídeo. E é isso. Fiquem com Deus e até os próximos vídeos. Bye!